Estamos aqui com o Benedito das Chagas, que é o técnico substituto, né, da seleção de Mastros de Grossos. Ele vai falar sobre como é que está a situação da seleção de Mastros, que praticamente já está classificada para a segunda fase, né, Cida? Como é que é aí? Bem, a equipe está muito bem no campeonato. A gente está em primeiro lugar com essa vitória agora contra a seleção de Upanema. Ganhamos 2-0, 2 gols de Torim. E estamos com 14 pontos. Restando 2 jogos para o campeonato para terminar a primeira fase. Sábado a gente joga com a equipe de Areia Branca. E o próximo sábado nós jogamos com a seleção de Alto Rodrigo fora. E praticamente a gente já estamos classificados. Agora a gente vamos brigar agora pelo primeiro lugar. Até porque no mata-mata a gente decide jogar o primeiro jogo fora e o segundo jogo a gente joga em casa para decidir a decisão em casa. E hoje eu comandei esse time hoje porque o nosso treinador Natanael foi expulso lá em Caraúbas e eu fiquei aqui organizando a equipe. E a gente fizemos um bom jogo e enfim, a gente está no primeiro lugar do campeonato e Benedito, a equipe jogou muito bem. Só para o ouvinte, né? Ele tem uma ideia de como está a situação, como está boa a situação, né? O segundo colocado tem quantos pontos? O segundo colocado hoje tem 8 pontos. Pois a gente estamos com 14. São 5 times nesse grupo. Sim. E o time de Caraúbas, ele está com 8 pontos. Só que ele está jogando hoje com a seleção de Areia Branca. Ninguém está sabendo como é o resultado. Mas dependendo do resultado de vitória de qualquer um, a gente ainda está em primeiro com a diferença ainda de ponto na frente. E o objetivo é a gente ficar em primeiro lugar para a gente ter a decisão do mata-mata toda vindo em casa. Estamos aqui com o Torim, né, que é o artilheiro da seleção de Mastros. E aí, Torim, 5 gols. Promete mais gol por aí? Vem mais gol por aí? A nossa equipe está em fase de crescimento. Tem gol prometido aí mais na frente aí. O próximo jogo é aqui em Grosso. Mais gol? É contra o nosso maior rival, que é a Areia Branca aí. Vamos ver. Vamos ficar naquela aí, vamos ver. Alguém aí pra você prometer o gol? A esposa, filho? Não? Pra minha mãe lá no sertão. Isso aí, é isso aí.